trilha de Fastback Abarth, lançado por R$ 159.160.000. Lembrando que o anterior, né, que era o Fastback Limited Edition by Abarth, não tinha o que tem esse é um carro totalmente novo, foi lançado por R$ 145.000. Agora, este com tudo que vem, que eu vou mostrar para vocês neste vídeo, está por R$ 160.000. No final do vídeo eu falo se vale ou não a pena a compra. Então, bora lá! Vocês lembram que tinha um acabamento plástico bem saliente na lateral, aqui na caixa de roda, também seguia as portas. Agora, isso tudo virou na cor do carro. Então, não tem mais aquele acabamento grande, plástico, né? Ele tá na cor da carroceria. Os pneus 215/45/18 têm um composto mais macio, são da Goodyear, e a tala da roda são 7,5. 7,5 anterior, né? O Fastback anterior eram 7. Então a roda está mais larga e o pneu mais macio. Coisa que italiano sabe fazer é carro, né, gente? O visual é muito lindo. Ele continua maravilhoso com aqueles detalhes aqui, ó, imitando fibra de carbono, o logo Abarth, uma frente bem imponente. E quando olhamos a traseira, olha só que legal, vem com esse aerofólio, ele é de série. Outro item maravilhoso que agora vem no Fastback é a saída dupla de escapamento. E detalhe, hein, gente, o ronco você não desliga. Então ele mantém um ronco interessante, que vocês vão ouvir agora na pista, no teste de pista, e não tem aquela opção de vida morna. Ah, vou desligar o ronquinho. Não, ou você é o cara que gosta, né, da pegada e do som, ou você simplesmente não compra este carro. Aquele volante bem esportivo com os detalhes em preto brilhante, olha esse acabamento perfurado, a pegada é muito gostosa, o volante já é mais largo, é mais grosso, então a pegada do volante é gostoso, encaixa muito bem, a costura também não machuca o dedo. A gente tem aqui pedal shifts, falei do cluster 100% digital, a gente tem, além, né, dos dados normais, conta também com RPM e um G-Force que mostra ali a torção do veículo, coisa que não tinha no anterior, né, no Fastback anterior. Aqui a gente tem aquele botão que é o botão de esporte, chamado Poison. Então eu aciono e traz toda a parte esportiva e o veneninho aí do Abarth, que fica muito legal. No interior, falando um pouco em acabamento, a gente tem um acabamento soft com uma mistura de materiais. Aqui um plástico com um detalhe vermelho, costura vermelha, plaquinha Abarth. De fato, gente, é muito bonito o que nós vemos no interior. Além disso, o banco tem uma ergonomia melhor, é um banco que abraça um pouco mais, tem ali o relevo, né, embaixo relevo, o símbolo do escorpião. Todo o teto também continua, permanece em preto para dar aquele ar escurecido. Hoje aqui faz um calor, ó, que suadeira. Muito quente no autódromo, e eu vou colocar esse carro na pista valendo para a gente testar se de fato o handling e a pegada dele é tudo isso que o fabricante fala. A parte de trás, porta-malas e todo o restante, vocês já têm isso no outro Fastback que tá aí no canal. Então vão lá se precisar de mais informações. Lembrando que o espaço traseiro, ele não tem lá grandes vantagens, né? Não é tão espaçoso, é um carro mais esportivo, com um porta-malas gigante. Ficha técnica aqui embaixo. Então bora pra pista. Em homenagem ao Poison também, aqui bem vermelhinho o botão, vou fazer meu test drive na pista com o novo Fastback Abarth, que basicamente é um carro novo, de pegada nova. A suspensão agora está mais rígida, quase 8% mais rígida, então isso traz um benefício muito grande na pegada como pista. Obviamente, um motor de 180 cavalos com 27 kgfm de torque também tem uma presença boa, mas o negócio todo é o handling, é a tocada. E quando é boa, no autódromo a gente percebe fácil. Vou dar uma ajustadinha aqui, porque nem tudo é só potência, né? Vamos
sentindo presa. Por o banco um pouquinho para frente. Lembrando, quem não sabe medir banco, sempre o pulso na ponta do volante. O braço tem que ficar levemente flexionado. As minhas costas precisam ficar reta. Então, a minha posição de guiar é isso. Por quê? Porque eu preciso ter curso de braço para virar o volante. Se eu tiver assim, eu não tenho curso de braço para virar o volante. Tá bom? Bora lá. Já gostei desse, dessa saidinha aí do turbo dando aquele ronco legal. E para essa versão, não adianta vida morna, porque o carro realmente não tem como desligar o som do escape. Só que vamos combinar, né? A questão da acústica do carro, ela é muito bem feita. Eu só vou ficar escutando muito ronco se eu estiver acelerando forte. Lógico que você escuta que o ronco não é o ronco do Fastback Limited Edition, né? Ele é um carro mais envenenado, que é o Abarth. Agora com essa roupa de Abarth, né? Então é muito legal. O legal é você ter, de fato, o pedal shift e ele respondendo aos comandos, né? Você vê que o carro dá aquele espirro, ó, aquela embaralhadinha deliciosa. Capuava é um autódromo muito legal. Resumindo aqui do novo Fastback Abarth, ele vem 7% mais rígido de suspensão e traz exatamente aquela performance que vocês viram na pista. Sem isso, a tocada não fica tão gostosa. E óbvio, ganhou aí mais potência, tem mais torque e o carro tá de fato mais bonito. Pelo preço de R$160.000. Se eu acho que vale a pena? Sim, se eu tivesse o Fastback Limited, correria para fazer a troca por esse novo Fastback Abarth. Espero que tenha gostado. Se gostou do vídeo, deixa o like sem preguiça. Se inscreve no michellej.73 lá no Instagram, que tudo acontece lá antes e depois vem pro canal do YouTube. Beijos, tchau, fui!